Tem mais alguém correndo aqui embaixo. Tem um cara que atirou de cima pra baixo, pra lá, mano. Nem ideia. Tinha um cara ali. Morreu. Tá ali embaixo. Queria falar nada não, mas essa foi bonita. Eu comprei a primeira opção do game, ela vem com a caixa 2-2, não tem como conseguir uma maior sem comprar. Tem sim, mano. Você fazendo a missão, a última missão do vendedor Prapo, o primeiro vendedor que vende as armas, as munições lá. Quando você faz todas as missões dele, todas as quests, a última quest ele te dá um container maior. Maneiro que ninguém, nenhum desses esqueve tem uma mochila, e eu não trouxe uma mochila. Ei, земляк, Катим, так наблюдай. Não morreu, mano. Filho da puta. Olha o Skev lá em cima. Mano, eu uso um monitor da Bank e um da Samsung. Ambos de 24 polegadas.
Eu fiz um vídeo do meu setup outro dia. Tá lá no YouTube. Não era pra carregar não, irmão. Se tu me atirar, atira pra matar. What? The fuck? O cara tava luteando? Tava luteando. Mais? Tava deitadinho ali luteando. Fala que play escreve a raça maldita. Pode ser isso, tá ligado? Os play escreve se mata tudo. É o que eu sempre falo, ver os caras se unir. Você mora onde? Tu que eu moro na Áustria, mano. Em Viena. Cidade de Viena. Safadinho, deitadinho, luteando aqui o esquema. What? Porra, Igor. Oliveira, Oliveira é do Rio, do BR, Oliveira é do Sul. Extração, vocês sabem como é que os caras são, né, mano? Bora. Foram 14 kills só nessa daí. Alguém tinha pedido 20 kills aí, ó. Já foi.